Boa noite, pessoal. Que saudades de vocês. Desculpa o atraso, mas eu estava tentando entrar e não consegui entrar. Mas é energia. Adorei as almas. Hoje, segunda-feira, dia dos preto velho, dia das almas, energia das almas. Hoje eu trabalhei muito com a vovó Maria Conga e ela me pediu: meu filho, faça uma live hoje, faça a energia da vovó. Essa energia que você sente desde quando você nasceu, desde quando eu te carreguei no colo, desde quando você sentiu a energia da vovó. Pois a vovó, ela ajuda naquilo que é necessário, ela ajuda os netinhos, ela tira a dor de barriga, ela tira o bucho virado, ela ajuda na hora que eu vou benzer. Vovó, minha amada, vovó, minha vida. Sinto a sua energia, a sua força, minha avó. Sinto você, a linha que vem dentro de mim, a linha dos preto velho, é a linha que ela mexe comigo, ela traz essa energia de preto velho. É uma linha que eu amo muito, é uma linha que cada vez me deixa mais feliz de estar presente. Adorei as almas. Salva a energia de vovó Maria Conga, salva a energia de todos os preto velho. Salve a energia de luz, salve a energia de amor, de paz, de muito carinho. Que Deus abençoe a todos que estão aqui reunidos. Eu quero agradecer a cada um de vocês que estão comigo agora, nesse momento, pedindo a paz, pedindo carinho, pedindo a bênção dos preto velho, pedindo a energia das crianças. Que abençoe, pedindo a paz, a cada um de vocês, que abençoe a vida de vocês, que traga a nossa paz, o nosso carinho. Hoje, com a energia dos preto velho, com a energia de Vó Maria Conga, o meu grupo do WhatsApp, que é da TV Galáctica, eu tinha fechado, para a gente colocar uma energia boa. E hoje, com a energia dos preto velho, eu peço aos administradores lá do grupo do TV Galáctica, pode abrir, meus filhos. Pode abrir com a energia de Petavé. Pode trazer, abrir com a energia de Vó Maria Conga. Pode abrir com a energia de Pai João. Pode abrir com a energia da luz. Pode abrir. Porque quem não conhece, não sabe como é que é. Para quem não conhece, gente. Vó Maria Conga é uma preta velha maravilhosa, é uma preta velha que é uma das mais amadas e respeitadas preta velha na Umbanda. A figura do preto velho na Umbanda é um símbolo magnífico. É a figura da vovó Maria Conga. Representa o espírito humilde e da humildade, de serenidade e de paciência. Que devemos ter sempre em mente, principalmente para que possamos evoluir espiritualmente. A presença da vovó Maria Conga representa um alívio, um conforto para os nossos sofrimentos. É uma lição de vida de quem, com seu cachimbo branco, saia carijó, terço de lágrimas de Nossa Senhora. Senta-se num tronco de madeira, num terreiro, e é uma energia de muito amor, de muita paz, pois ela é uma dádiva que podemos conviver com nossos próprios filhos. Vovó Maria Conga tem a sabedoria dos preto velho e leva uma força de Deus, Zambi, para quem deseja encontrar e aprender. Sobre a fé, sem ver a quem, sem julgar ninguém ou apontar pecados. Assim como os outros preto velho, vovô Maria Conga mostra que o amor de Deus, o respeito ao próprio, o respeito aos outros e a força de vontade de arrancar o ciclo e encarar nesse minuto, em qualquer momento, em qualquer hora. O ciclo da reencarnação pode aliviar um sofrimento, derramar e elevar o espírito para a luz divina. Vovó Maria Conga faz com que as pessoas entendam
encarar os seus problemas, sempre buscando por soluções e resoluções da melhor forma possível, mantendo-se dentro da lei, do Dharma e suas causas e efeito. Vovó Maria Conga é capaz de aliviar o fardo espiritual de cada um, ajudando ainda a se fortalecer espiritualmente, com o principal objetivo de que estas pessoas consigam carregar de maneira menos pesada seus sofrimentos. Conta-se, né? Muitos, quando vê a energia de preto velho, sente a energia do benzimento. Você que tem aí seu cachorrinho, seu gatinho, seu animalzinho, não importa o cachorrinho que você tem, não importa o bichinho que você tem, não importa o gatinho que você tem. Nesse momento, peço que você coloque aí um copinho com água de proteção para eles e um outro copinho para vocês, que vocês vão colocar dentro da onde eles bebem água, vocês vão colocar também pertinho de vocês, firmando seu anjo de guarda, trazendo a proteção, tirando as magias, tirando as perturbações, o peso nas costas, as energias que estão pesando e atrapalhando a sua vida. Com a energia dessa preta velha, que ela vem assim com muito respeito para dentro da casa de vocês, pedindo licença aos guardiões de vocês, pedindo licença àquelas pessoas que estão nesse momento necessitando de muito amor, de muita paz. Conta-se a história, desde pequena, vovó Maria Conga, que era Maria Conga, né? Demonstrava a garra e a coragem de seu pai, juntamente por se destacar, sendo uma lutadora e salvadora de seus irmãos negros que foram escravizados. Ao mesmo tempo, Maria Conga era doce e gentil com sua mãe, sendo muito respeitada por todos os negros. Ela tinha uma sabedoria, uma força espiritual elevada, na qual ajudou seu pai na difícil jornada de levar a caridade aos negros e aos sofredores. Vó Maria Conga era considerada uma grande benzedeira e também uma doutrinadora dos espíritos sem luz, que perturbavam a mente e o corpo de tanto de negros como os de branco na época. Veja bem, essa história é bem antiga, tá, pessoal? Com os ensinamentos de seu pai, Otacílio Rei Congo, e de sua mãe, Maria Conga, ficou muito mais conhecida pelas curas físicas, mentais e espirituais que efetuou em várias pessoas, tanto negras como brancas. Maria Conga se abalou demais com a morte de sua mãe e ainda por cima se recuou que seu pai não trabalharia mais com tanto afinco e determinação em prol da caridade para com os necessitados. Porém, isso não aconteceu e ele ainda a ajudou a elevar sua fé. Depois de um tempo, Maria Conga se colocou a serviço de Zambi, Deus, Oxalá, e de todos os orixás e entidades de luz, que invocava com devoção no momento em que fazia sua benzedura e sua cura, e tudo isso mesmo com pouca idade. Em determinado momento, Maria Conga se viu sozinha, já que seu pai decidiu lutar pela libertação dos escravos, fugindo para tentar chegar ao Monte dos Perdidos. Ainda na esperança de que seu pai pudesse retornar para buscá-la, Maria Conga chorava e pedia a proteção de Zambi durante a noite, que lhe fosse mostrado um caminho a seguir. Em uma noite, após chorar e invocar proteção, Maria Conga se viu diante de uma claridade vinda do céu e de um vulto de mulher que lhe falou com a voz de sua mãe, pedindo para que tivesse forças no dia de dor e de lágrima que ainda teria que enfrentar
e que tivesse muita fé em Zambi, que mantivesse a esperança, pois seu pai voltaria para lhe resgatar. Com o passar do tempo, a fama de Maria Conga foi crescendo entre os quilombos e as fazendas vizinhas, onde os senhores de engenho, os feitores, tinham receio de que seu pai viesse lhe resgatar, o que na verdade tentou algumas vezes, porém sem sucesso. Foi então que o coronel da fazenda onde Maria Conga morava resolveu aprisioná-la, forçando seu pai a se entregar. O coronel amarrou e açoitou Maria Conga, determinado que ela permaneceria no tronco até que seu pai trouxesse de algum lugar com ela, porque ele aparecesse, né, pessoal? Recorrendo a Zambi, o pai de Maria Conga teve uma visão de sua responsabilidade para com todos os negros que habitavam o quilombo, podendo ir buscar sua filha, mas sem pôr em risco a vida dos outros. Praticamente ao mesmo tempo, Maria Conga teve uma visão de paz e uma de luz protetora ali, e envolveu, tirando as mágoas e as penas do seu martírio, deixando-a em paz, com a sua expressão serena no olhar. Logo a esperança se renovará. O olhar simplesmente desarmou a mão do feitor, que não queria mais obedecer às ordens do coronel da fazenda. Contudo, tremendo por sua própria segurança, caso não castigasse, Maria Conga continuou a açoitá-la. No entanto, toda vez que o fazia, sua mão travava e as pernas batia de leve. Nesse momento, apareceu correndo a companheira do feitor para lhe avisar que a filha dele ardia em febre, tendo convulsões. O feitor correu e pegou a menina desfalecida e a levou até a senzala, aonde ficavam os negros. Então o feitor solta Maria Conga e lhe pedindo perdão e pedindo para salvar sua filha. No caminho, ela colheu ervas e flores e também água limpa de um córgo, fez uma mistura com o ingrediente de sua oração, colocou no corpo da criança, e que com muito com, como por milagre ficou restabelecida. Abrindo os olhos e sorrindo para o pai com a cura da filha, o feitor ficou eternamente grato a Maria Conga. Aproveitando a oportunidade, o rei Congo resgata sua filha com a ajuda do feitor, que lhe deixa o caminho livre para a fuga em liberdade. Junto de seu pai, Maria Conga conta que aconteceu e pede abrigo ao feitor e à sua família. O rei Congo, agradecido, leva todos para o quilombo do Congo, onde permaneceram por muitos anos. Foi assim que Maria Conga se tornou muito conhecida pelas caridades e cura, tornando-se a grande benzedeira do quilombo, onde desencarnou em uma noite bem estrelada e de lua cheia. Salve minha mãe, Maria Conga. Maria Conga. Ai, minha mãe. Por todas as suas histórias, de vovó Maria Conga se tornou uma entidade de luz, podendo trabalhar nos terreiros de Umbanda, incorporando em médios preparados para dar consultas às pessoas necessitadas de sua ajuda. Vovó Maria Conga trabalhava em função da caridade, auxiliando nas curas dos males físicos, psicológicos, libertando os obsessores, fazendo limpezas espirituais e ambientais. Por sua força e bondade, Maria Conga ainda pode virar a linha para a quibanda, caso a pessoa seja atendida, assim o necessite.
ou o local esteja muito carregado de entidades negativas. Vovó Maria Conga está sempre em busca do bem, de fazer o bem, sempre com orientação para buscar do melhor caminho a ser seguido por quem se sente perdido e desorientado. Pode-se dizer que Vovó Maria Conga é a senhora protetora dos fracos, a guerreira que lutou pela liberdade e que até hoje nos passa ensinamentos com doutrina em nossos sentimentos de ódio e desesperança. Peço nesse momento a energia de todos que estão aqui, que abençoe. E deixe o nome, gente, deixe o nome que eu vou colocar na caixinha de benzimento de Vovó Maria Conga para vocês. Compartilhe essa live, marque seus amigos, se inscreva no canal também. Vamos levar isso para muitas pessoas. Vamos fazer uma oração agora a todos vocês. Generosa e abençoada Vovó Maria Conga, peço a sua proteção e bendigo a sua presença em todos os momentos. Quero lhe pedir que venha em meu auxílio, juntamente com toda a tua corrente bendita. Fazei-me de mim um instrumento do seu trabalho, uma energia que traga a luz e a benfeitoria a todos que estão aqui assistindo. Que eu consiga trazer a ternura, que eu consiga secar a lágrima de quem está chorando nesse momento, trazendo a luz, trazendo a esperança, tirando o ego das pessoas, tirando a maldade do coração das pessoas, libertando nesse momento as pessoas que se sente presa, tirando os obsessores das pessoas, tirando os eguns, tirando as energias negativas, peço nesse momento que me dê forças e que nesse momento que a senhora me perdoe por alguma hora que errei, que me abençoe com sua força e com sua luz, me ajude nesse momento para que eu consiga fazer aqui esse pedido em nome de todos os ouvintes da TV Galáctica. Em nome dos meus amigos, dos meus inimigos, de pessoas que gostam de mim, de pessoas que não gostam, não importa. Não importa que eu mando luz para todos, aqueles que gostam, que não gostam, aqueles que acreditam, que não acreditam. Respeito todas as religiões. Amo cada um de vocês, meus ouvintes. Peço que vocês agora agradeçam o fato de vocês estar vivos. O fato de vocês poder lutar por aquilo que vocês acreditam. O fato de vocês acreditar que a vida ela é uma escola onde nós estamos aqui para aprender, não precisando subir nas costas de ninguém, não precisando abusar de ninguém, não precisando ser mais do que ninguém, sendo quem vocês são. Pois estamos aqui para aprender. E aprender que nessa vida nós somos todos iguais, somos irmãos de luz, pois a luz vence, cada hora vencendo cada vez mais. Que nesse momento eu peço a energia de todos os preto velho, levando essa luz para dentro da casa de vocês, levando essa luz para dentro do trabalho de vocês, levando essa luz aonde está escuro, em algum lugar no seu pensamento, algum lugar no seu inconsciente, que eu ponha a luz aí, que Vovó Maria Conga use as minhas mãos nesse momento, repartindo com vocês a minha luz. Pois nessa vida, nós todos somos luz, nós todos somos médios, nós todos somos filhos de Deus, nós todos somos filhos de Zambi, nós todos somos guerreiros, nós todos somos luz. Olhe dentro de você, veja a luz que você tem. Essa luz que nesse momento pertence a cada um de vocês. Essa luz que ninguém vai apagar, porque ninguém tira o que Deus deu para você. Ninguém tira o que é seu. Ninguém tira o que é seu. Aprenda que não precisa
ter raiva de ninguém, querer o mal de ninguém, pois você tem aquilo que é seu, o livre-arbítrio é seu. Você pode melhorar, você pode mudar, basta você querer e ter fé naquilo que você acredita. Que você acredite nesse momento que a força do Divino Mestre, que a força de Deus, que a força de Zambi, que a força dos preto velho, que a força das almas, nesse momento, está abrindo a energia de muita luz dentro do coração de vocês. Que está abrindo os braços para abraçar você e colocar no colo da velhinha, que vai escutar você, que vai ajudar você a dormir melhor à noite, que vai ajudar você a conseguir um emprego, que vai conseguir, vai ajudar você a ter as coisas que você quer, mas tudo com a sua luz. E reparta a sua luz com as pessoas que estão necessitando. Escute aquele amigo que quer conversar com você, mesmo que você não concorde com aquilo que a pessoa ela está falando, mas você aconselhe da melhor forma, pois todos nós temos nosso pensamento, não devemos julgar ninguém. Pois cada um sabe aquilo que ele acredita. Se a pessoa acredita naquilo, deixa ela acreditar. Você o que pode fazer? É aconselhar, é falar. Se a pessoa quer escutar, escute. Se não quer, paciência. Cada um vive sua verdade. Cada um vive aquilo que ela quer acreditar. E se a luz está com ela, com aquilo que ela acredite, deixa ela viver o mundo dela. Deixa ela viver aquilo que ela tem. Pois nesse momento, meus filhos, vocês são abençoados pela corrente das almas e a corrente dos preto velho. Que Deus abençoe vocês, que Deus ilumine e que nesse momento, esse copinho com água que você colocou, que seja colocado um remedinho, uma bênção para você, para os seus familiares, para os seus amigos, para os seus inimigos, para as pessoas que falam bem de você, falam mal de você. Ame todo mundo, não precisa a pessoa te amar, mas você amando é importante. Abrace, um abraço coletivo, ou vá e fala oi, mesmo que a pessoa não fale. Um bom dia seu pode alegrar muitos dias das outras pessoas, um boa noite pode alegrar muita noite das pessoas. Então, nunca deixe de amar a você em primeiro lugar, e depois amar o próximo, mesmo quando ele não está próximo. Que Deus te abençoe, que a luz do Divino Mestre esteja dentro de vocês. O Deus que habita em mim, saúdo o Deus que habita em vocês. Nós somos todos iguais, nós somos todos iguais, nós somos todos iguais, nós somos luz. Se ame! Se você se amando, você pode repartir esse amor com as outras pessoas. Uma boa noite e Deus abençoe vocês todos!